E aí, tudo bem com vocês? Meu nome é Matheus e bem-vindos ao meu canal. Seguinte, rapaziada, pra quem viu o último vídeo, pra quem não viu, vou deixar ele aqui, em algum lugar aqui no card. Eu fiz umas compras da Shopee, onde eu comprei ali vários produtos, e eu disse também que dentro desses produtos eu ia fazer outros vídeos mostrando o funcionamento deles. Dessa vez eu vou mostrar aqui pra vocês o funcionamento desse microfone aqui, o nosso Lotus Mini Microfone, que é um microfone bom pra quem quer gravar TikTok, Reels, ou enfim, pra quem quer gravar, fazer as gravações no celular. Então hoje eu vou mostrar aqui pra vocês pra ver se ele realmente funciona, pra ver se ele é bom, se vale a pena, porque ele foi um produto muito barato, então eu tenho lá minhas dúvidas, tá? Mas a gente vai fazer o nosso teste aqui hoje, então bora lá, sem muita enrolação. Se vocês gostaram desse vídeo, já deixa o like, se inscrevam, compartilhem, ativem o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo e bora lá pro nosso vídeo. Bom, rapaziada, vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, tá? Como é a caixinha desse microfone. Ele chama Lotus Mini Microfone, vou tentar aqui focar nele. Focou. Mini microfone para celular e fone. Ele tem essa conexão P2. Eu vou mostrar aqui para vocês as especificações que estão na caixa. Aí, focou. Vou tirá-lo aqui para vocês darem uma olhada, tá? É um microfone assim que eu achei ele grandinho quando eu vi ali no nosso... Primeira vez que eu bati o olho ali quando eu comprei ele. E, assim, ele não é muito pesado. Eu tenho uma... Eu acho meio duvidoso quando as coisas eletrônicas não são muito pesadas. Ele é muito, muito leve, tá? Mas ele é bem bonitinho, assim. Ele é grandão. Então, ele fica bem à mostra, assim, no celular. Mas é isso aí, ó. Ele fala que tem esses dois lados, tá? Ó, left, right. Ele tá com H aqui. Não, é um R, tá certo. Left, right, tá? É esse microfonezinho aí. A gente vai dar uma testada nele aqui. E o que eu vou fazer? Vocês estão ouvindo aqui agora a minha gravação pelo meu microfone de mesa aqui. Eu vou mostrar pra vocês a gravação do meu celular, então vou colocar o áudio do meu celular também. E depois eu vou mostrar a gravação com esse microfonezinho aqui. E é isso aí, vocês vão comparar e vocês vão ver o que vocês acham melhor. Então eu vou preparar tudo aqui e eu já volto. Bom, rapaziada, pra dar início aqui, vocês estão me escutando agora pelo meu microfone do celular, tá? O meu microfone padrão, do próprio celular. Então eu coloquei ele pra gravar na minha tela ali, pra vocês verem, tá? Eu tô usando aqui o meu celular. Oita, quase caiu. E esse daqui é o som padrão, tá, do meu celular. Ele é um Xiaomi Poco X3 Pro. O som da Xiaomi não é muito bom, tá? De fábrica, assim, ele não é muito bom. Mas vocês estão escutando aí, vocês veem o que vocês acham. A gente vai fazer esse testezinho aqui. E agora eu vou colocar o outro microfone pra ver o que vocês acham. Bom, rapaziada, agora vocês estão escutando o som pelo microfonezinho, tá? Vocês podem ver ali na tela, ó, ele tá aqui embaixo. Então esse daqui é o som com esse microfone. Eu não sei como que tá ainda, porque eu não ouvi. Mas vocês estão escutando aí e vocês vão tirar a própria conclusão de vocês. Eu vou chegar aqui mais perto, vou falar aqui mais perto dele, vou ir afastando também. Afastei bastante, tá? Então aqui, ó, bem longe. E vocês estão vendo aí como que tá esse áudio. Eu posso dobrar ele aqui também, tá? Eu posso deixar ele meio que dobradinho. Não sei se vocês escutaram eu dobrando ele, ó, mas eu vou mostrar ali no vídeo o que, que eu fiz. Ó. Eu consigo dobrar ele aqui, se eu rodar o P2 eu consigo dobrar ele tipo, pra frente, enfim. Esse daí é o áudio desse microfone e vocês me dizem aí nos comentários, tá, o que, que vocês estão achando. Vocês acham que esse microfone vale mesmo a pena o preço que eu paguei nele? Bom, vamos ver aí no nosso vídeo. Bom, rapaziada, eu estou aqui ainda com o microfone, tá? Vocês podem ver ali na tela que ele está aqui. Eu vou fazer mais um teste aqui, que é tentar falar de um lado e do outro, porque eu sei que tem gente que tenta fazer tipo ASMR, acho que é isso que chama ASMR, que é aquele negócio de ficar falando bem baixinho de um lado ou do outro. Então eu vou tentar falar mais pra um lado ou mais pro outro. Ficou meio esquisito, mas é mais ou menos isso aqui, só pra ver se vocês conseguem diferenciar um lado do outro da captação do microfone, se ele tiver mesmo essa captação dos dois lados, o que eu acho bem difícil, tá? Mas se tiver, muito bom, porque é um microfone muito barato. E, bom, é isso. Esse daqui é o microfonezinho. Espero que vocês estejam gostando do som, tá? Eu acho que talvez ele supere as nossas expectativas. Bom, eu acho que a gente já pode ter uma noção aqui de como é o som dele. Eu tenho dois pontos pra falar, tá? Primeiro, eu escutei ele pelo celular e pelo PC. Então, assim, eu acho que se você tem um microfone muito, muito ruim no seu celular, eu acho que talvez ele valha a pena sim, porque ele é um microfone de 15 reais, então ele foi super barato e ele entrega uma qualidade ok pelo preço. E segundo ponto, quando eu escutei pelo celular os vídeos, eles ficaram com um pouquinho de ruído no começo, depois parece que o ruído sumiu. Mas quando eu escutei no PC, parece que o ruído estava muito mais alto
e o ruído tava, tipo, deixando até minha voz meio esquisita. Então eu não sei exatamente o porquê disso, tá? Mas isso que eu senti, assim, que tive um feeling negativo dele, que foi que no PC eu escutei muito mais ruído do que no celular. Não sei se isso é algo... É algo ruim, na verdade, né? Porque o bom era não ter nenhum ruído. Eu não sei se talvez mexendo ali, tipo, dando uma rodada nele, melhore. Eu não sei dizer. Talvez se baixar algum aplicativo pra deixar o som melhor. Não sei também dizer, tá? Mas assim, teste aqui no cru, assim, só plugando ele e testando, eu achei esse ruído um pouquinho ruim, tá? Atrapalha um pouco. Pra quem assiste só vídeo no celular, eu acho que ele é ok, tipo, principalmente pro TikTok, por exemplo. TikTok é muito difícil alguém usar no PC. Então eu acho que valeria a pena sim, tá? Então eu acho que é o que eu levaria em consideração. Onde você vai gravar, pra qual plataforma você vai gravar. E aí vocês decidem aí se vocês acham que vale ou não a pena, beleza? Esse daqui foi o review desse microfone, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscrevam, compartilham, me sigam nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Um grande abraço e até lá!